Bacalhau ao forno é uma ótima opção para um almoço mais especial. Você vai pré-cozinhar a batata com sal e reservar, e vai separar também o bacalhau já dessalgado e desfiado. Faça assim: coloque o azeite numa panela, acrescente o alho e a cebola e refogue bem. Depois junte o tomate, refogue mais um pouco e coloque o bacalhau dessalgado e desfiado para refogar nessa mistura. Junte a azeitona picada, a batata pré-cozida, o cheiro verde picadinho e o leite de coco. Misture bem, acerte o sal e coloque na travessa que vá ao forno. Para cobertura, bata clara em neve, acrescente as gemas de ovos e despeje sobre a mistura do bacalhau. Leve ao forno médio por 15 minutos ou até dourar. Ele fica delicioso e você serve assim que sai do forno, bem quentinho.